Um projeto está levando alegria e companheirismo a idosas que vivem no abrigo Luísa de Marilac, aqui em Maceió. O contato é feito por meio da Velha e Boa Carta, uma experiência tanto para as internas e voluntários do projeto. Teve dança e muita alegria. O dia foi de festa para celebrar o resultado positivo de um projeto que só está na primeira edição, mas promete ter muitas outras. Dona Madalena, de 74 anos, escreveu uma carta para o Cristóvão, que mora no interior de Alagoas, e também recebeu uma carta do mais novo amigo. Eu queria saber um pouco de mim, né? Então eu contei algumas histórias para ele e ele disse que gostaria de conhecer ele pessoalmente para a gente conversar. Ela é uma das cerca de 40 idosas que vivem no abrigo Luísa de Marilac, no bairro Bebedouro, em Maceió. Todas participaram do projeto Adote um Idoso, onde uma pessoa que elas não conheciam começaram a se comunicar com elas por meio de cartas. A ação contou com a ajuda dos alunos da Escola Estadual Bom Conselho, que fica no mesmo bairro. Eles fizeram o papel de escribas, lendo a carta para a idosa e depois escrevendo a resposta dela para enviar de volta. Apesar de ser bem conectada ao mundo digital, Júlia, de 17 anos, adorou a experiência. Foi assim, muito bom. Eu aprendi tanto da época das cartas como as senhoras viviam, o comportamento dos pais com elas. E foi muito interessante sair um pouco do mundo digital. O projeto, que foi implantado em agosto deste ano, é uma iniciativa do Programa Nacional de Incentivo à Leitura, o ProLer, da Secretaria de Estado da Cultura. Dentro desse comitê existem vários voluntários, né? Todos profissionais da leitura, artistas, que de certa forma a gente se une pelo incentivo à leitura. Então todos têm esse objetivo de levar o incentivo à leitura às diversas classes sociais. Lindo projeto. Desde 25 de novembro, Dia Internacional da Não Violência contra a Mulher, é realizada a campanha Laço Branco, que segue até domingo, dia 10, data que se celebra o Dia Internacional dos Direitos Humanos. Vamos falar mais sobre esse assunto com a secretária de Estado da Mulher e dos Direitos Humanos, Cláudia Simões. Boa tarde, Cláudia. Seja muito bem-vinda. Cláudia, qual é o objetivo da campanha? Quanto tempo ela já existe aqui em Alagoas? Como é que está a campanha aqui? Boa tarde, Sabina. Boa tarde a todos que nos escutam e que nos assistem. Mas essa campanha do Laço Branco, a gente só precisa entender de que ela surgiu daquela tragédia de Montreal, né, onde um homem com 25 anos entra na escola politécnica, manda os homens saírem na época 50 e deixa as 14 mulheres, assassina todas, ainda sai atirando e deixa mais 10 mulheres feridas, e ele se suicida. Dentro do bolso dele tinha uma carta e ele dizia que não admitia que mulheres tomassem os espaços dos homens. Absurdo, então, né? A gente acha absurdo, sabe? Mas a gente vê que ainda hoje, né, não tem igualdade. A gente luta por essa igualdade de gênero, não superioridade, apenas igualdade. E aí, nesse momento, vários homens, eles próprios fizeram esse movimento, onde ele queria que a população entendesse que, do mesmo jeito que tem homens que são violentos, tem os que repudiam essa violência. E com isso, eles fizeram esse grande movimento que distribuíram no Canadá, nessa primeira campanha, 100 mil laços brancos. E conscientiza principalmente os homens, né, sobre a não violência contra a mulher, para combater tudo isso. A campanha é exatamente com esse objetivo, mobilizar esses homens, não é? Tem homens que já têm essa luta, nós temos muitos parceiros, vamos dizer, que já nos ajudam, porque a gente não vence sozinha coisa alguma nessa vida que a gente queira modificar. E aqui em Alagoas, como é que está essa campanha? Essa campanha começou dia 25, como você estava falando, do Dia Internacional, não é? Pelo fim, né, da violência contra a mulher. E aí vem o 16 dias de ativismo, porque começa nesse 25 e termina dia 10, que é o Dia Internacional dos Direitos Humanos. Então, nesse meio, vem o dia 6 de dezembro, que é o dia do Laço Branco. E como é que a gente fez isso? Incentivando a todos os municípios e aqui na capital, trabalhamos com o Ministério Público, com o Tribunal de Justiça, que aliás fez uma campanha forte, trabalhamos isso em todas as secretarias, em instituições públicas e privadas, sempre com essa ideia da conscientização, porque a campanha, as campanhas, aliás, contra a violência à mulher, elas ficam parecendo de que é aquele momento, mas a gente tem políticas públicas de continuidade. É um trabalho o ano inteiro, né? Não é? Eu costumo dizer que é processo educativo, começo, meio, infinito, não tem fim, não é? E principalmente esse que tem a ver com o machismo, que a gente sabe que ainda é tão comum, o sexismo, né? Homens que ainda não se conscientizaram ou que não se trabalharam para respeitar a mulher na igualdade, que sempre se acha superior, não é? E trata a mulher como um objeto, e se ela não é minha, não é mais ninguém, não é? E que tipo de ações foram
realizadas, principalmente no dia 6? No dia 6 a gente saiu nas ruas, sabe, desde o mais simples dos homens, isso em todos os municípios, até essas instituições que disse, colocando o laço branco, explicando àqueles homens o que significava aquele dia e aquela campanha, e tirando deles frases como, conte comigo. Eu sempre fui a favor, mas agora vou lutar onde eu chegar, vou falar disso, porque aí a gente dá essa explicação. É um avanço uma reação como essa, né? Muitos homens às vezes só dizem, mas na hora, na prática é diferente, né? Mas está avançando, o homem está mudando um pouco essa consciência do machismo, de que mulher tem que ficar em casa cuidando da casa e dos filhos, e parte para o pior, para a violência depois. A gente vê avanços, mas nos entristece se um só número acontecer. Para mim não é um número, não é uma mulher, é uma vida, uhum. É uma célula da sociedade importante, não é? Que envolve tantas famílias. Mas só para você ter ideia disso que a gente estava falando, né? Você disse, pode ser que ele até diga e não faça. Muito interessante que aí eu estava numa praça e encontrei a associação daqueles carros que vêm dos municípios trazendo pessoas, né? E aí estava lá o presidente, tinha vários municípios, e a gente começou a ter uma conversa no meio da praça, não é? E foi muito interessante que aí eles diziam assim, vou dizer nos passageiros dentro do carro, porque lá no meu município, aí tem a gente, a Nadia, tá lá e a Capela, a gente teve a sorte de ter muitos municípios ali, fazer uma grande discussão. Acabam sendo multiplicadores, um passa para o outro também. Exatamente, que é essa nossa vontade, não é? Uhum. Que os homens se sensibilizem, que eles principalmente se conscientizem e se juntem a nós nessa campanha pelo fim da violência à mulher, que a gente não pode admitir. A mulher também tem que se conscientizar de que ela tem direitos. É, a mulher vive nessa sociedade machista e muitas acabam sendo machistas e aceitando muitas coisas que elas não têm que aceitar. E elas têm direito e têm que reivindicar e denunciar quando for preciso. E lutar por esses direitos sempre. Pois é, por isso, Sabina, que muitas vezes jornalistas, repórteres, a mídia, enfim, fica dizendo, ah, porque nesse mês houve um aumento, não é, da quantidade de violência, porque houveram mais BOs, boletins de ocorrência. E, na verdade, esse é o nosso trabalho, incentivar que a mulher não cale, que ela fale, não é, que ela não admita viver nesse ciclo de violência, que nos procure enquanto Secretaria da Mulher, que temos uma superintendência da mulher, que temos uma central da mulher e direitos humanos, que é um equipamento, onde a gente tem a equipe muito profissional, uma psicóloga que acolhe, um assistente social que acompanha a vida dessa mulher na condição social e advogados para fazer desde o boletim de ocorrência, se ela desejar, porque é claro que isso é um convencimento, mas até fazer capacitação, porque é um acompanhamento muitas mesmo, né? Dizem, não saio porque não posso, porque sou dependente financeiro desse homem. Então ainda é muito, nos assusta. Sim. Ainda ver tantos números, mas saber que acolhemos, que a protegemos e que esse homem pode ser punido é uma grande luta, por exemplo, do Tribunal de Justiça, onde a coordenadora é a doutora Elizabeth Carvalho, e lá tem uma sala lilás, já agora da gestão do presidente Otávio Praxedes, e nessa comissão que a gente faz, onde a gente senta para realizar, buscar juntos as ações que possam colocar fim a essa violência, a gente vê o quê? O olhar para a Lei Maria da Penha de forma mais significativa pelos juízes, né, que colocam exatamente as liminares, porque vai na delegacia, se não tiver uma ação realmente forte, essa mulher, ela tende a retroceder. E para a gente encerrar rapidinho, tem os avanços, Lei Maria da Penha, Lei do Feminicídio, mas ainda precisa avançar muito mais na questão da legislação, na aplicabilidade também da legislação, não é isso? Principalmente, né, Sabrina? Porque nós temos leis ótimas, mas a interpretação da lei, né? A aplicabilidade. Muitas vezes a gente vê caso muito claro da Lei Maria da Penha que não se coloca como Lei Maria da Penha. Então, essa aplicabilidade nos desafia e é exatamente nessas, vamos dizer, articulação, né, com esses órgãos que tem a ver com isso, que a gente vai ganhando espaço e vai conquistando esse saber e essa consciência desses homens de que o mundo vai ser muito melhor se não houver violência, e se não houver violência contra a mulher, são famílias que não seriam desfeitas, são comportamentos que não seriam replicados, reproduzidos por esses filhos, se for um caso dessa mulher ser casada e mãe, né? Então é tudo isso que a gente tenta, que a gente faz, né? E a gente está trabalhando isso. O melhor programa que eu acho desse governo atual é o Maria da Penha vai à escola, porque a gente já trabalhando a primeira infância até o último ano, onde se está já ali expressando a emoção, conhecendo, falando sobre essa violência e podendo banir ela da vida deles.
Ok, tem que investir em educação mesmo. Muito obrigada pelas informações, um bom final de semana. Muito obrigada. Eu que agradeço, viu? Boa tarde a todos. Boa tarde. E você pode rever todo o JD no nosso site tv.verde.tv.br. E o Jornal do Dia da TV Ponta Verde, emissora do Sistema Opinião, termina aqui. Nos vemos na segunda, depois do Plantão Alagoas. Uma boa tarde para você e um bom final de semana.